Oh, Brasil apaixonado. Amaury Júnior ao vivo. Tira o pé, tira o pé, tira o pé. Arrasta o pé, arrasta o pé. Ontem ela me ligou, chorando de força, ai, implorando meu perdão. Vai, vai, me pedindo pra voltar. Disse que está tão carente, mergulhada em solidão. Só agora perceber que o dono do seu amor sou eu, que ainda sou o dono do seu coração. Eu lembro daquele dia que você saiu, chamei, gritei seu nome, você não ouviu, e por aí sem medo foi se aventurar. Daí o tempo passou, você não quis voltar, meu coração cansou de te esperar. A dor de um amor, só outro amor pode curar. Já tem alguém no seu lugar. Vai, vai, vai. Arrasta o pé, arrasta o pé. Amaury Júnior ao vivo. Vai, vai. Oh. Amaury Júnior ao vivo. Vai, vai, vai. Tchau, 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 tchau. Alô, galera do Mato Grosso, pessoal aí das tribos do Índio. Um abraço do Amaury Júnior. Vai, vai. Tira o pé, tira o pé. Você que está assistindo nesse momento, que Jesus te abençoe. Obrigado pelo carinho. Valeu, gente.